Bom dia a todos. É um prazer muito grande, uma honra para mim estar aqui hoje participando dessa palestra. Eu gostaria de agradecer à professora Helena, ao Dr. Luiz pelo convite. Realmente, para a gente que vem de uma universidade pequena, é realmente uma satisfação muito grande poder estar aqui hoje para participar desse debate sobre fronteiras do conhecimento no Brasil. E eu vou trazer para vocês algumas visões sobre o que nós pensamos, eu digo nós porque é um grupo que tem trabalhado em função desse tema, como assuntos extremamente relevantes para o desenvolvimento da ciência, das ciências do mar no Brasil. Antes de falar sobre isso, eu vou fazer um pouquinho de propaganda. Quando a gente vem lá dos rincões do Brasil, né, a FURG, que já não é mais fundação, viu, professora Helena, Universidade Federal do Rio Grande, ela fica localizada em Rio Grande, uma pequena cidade ao sul de Porto Alegre, cerca de 350 quilômetros, né, e a peculiaridade dessa região é a sua relação com o mar, historicamente, né. Rio Grande foi o porto de entrada para a formação do Rio Grande do Sul, né, utilizado pelos portugueses. Então, sempre houve um vínculo muito grande com a região. Né, a região não só ela está no Oceano Atlântico, mas também ela é o final da Lagoa dos Patos e da Lagoa Mirim. Então, essa região, por ser uma região costeira, a universidade introduziu uma política filosófica, e talvez seja a única universidade brasileira que tem uma política filosófica voltada para os ecossistemas costeiros e oceânicos. Então, desde a área do direito até a área das saúdes, a gente sempre procura envolver as ciências do mar. Eu acho que isso é um aspecto muito importante e me deixa muito satisfeito em fazer parte dessa pequena universidade, e por isso eu estou muito contente de estar aqui hoje, né, presente, conversando com vocês sobre o mar. Bom, vamos falar um pouco sobre os ecossistemas oceânicos, né, e os mares. Todo mundo sabe que os mares representam 70% da superfície da Terra. Né, foram nos mares que se originou a vida, né, e são os mares que mantêm, em grande parte, o sistema Terra, através de trocas de fluxo de calor, né, entre os polos e as regiões equatoriais. Então, essa região é uma região, os oceanos são extremamente relevantes para o estudo do conhecimento e do ser humano. Né? Representa uma fronteira muito importante, né? E eu acho que ainda é a última fronteira, né? Porque nós talvez tenhamos investido mais no espaço do que em muitos lugares dos oceanos. Muitas áreas dos oceanos nós ainda praticamente não conhecemos. Mas os oceanos são importantes por três motivos principais. Pela questão demográfica, 40% da população global vive em regiões costeiras. Né? O professor Val mostrou que na Amazônia a gente tem uma densidade extremamente baixa. Né? Vocês, a maioria de vocês aqui vive no Rio de Janeiro, Niterói, então vocês sabem o que é a concentração urbana na volta das regiões costeiras. Né? E qual o impacto que isso deve ter? 11 das 15 maiores cidades do mundo são localizadas em regiões costeiras. Né? Eu sempre faço a piada, inclusive Rio Grande. Então, a densidade populacional deve mais do que dobrar nessas regiões. E essas regiões são muito importantes também para a produção de bens e serviços ecossistêmicos. São estimados que mais de 30 trilhões de dólares, né, globalmente são utilizados através dos ambientes oceânicos e, principalmente, dos ambientes costeiros. As águas territoriais e as zonas econômicas exclusivas elas representam apenas 10% desse total, mas cerca de 30% a 40% da atividade econômica dos oceanos está localizada nessa região. E, por último, é importante também a gente pensar que os oceanos regulam o clima. Né? Isso, hoje em dia, é um fator muito importante. Do ponto de vista brasileiro, né, o Brasil, hoje em dia, tem uma área, uma superfície oceânica extremamente grande na qual ele é responsável, na qual ele postula responsabilidade, né, tanto que algumas pessoas até vêm chamar isso de Amazônia Azul, fazendo uma comparação ao que nós conhecemos da Amazônia.
Mas esses ambientes, os ambientes oceânicos, e principalmente os ambientes costeiros, né, eles vêm sofrendo agressões muito grandes, e eles estão mudando. Né? Isso todos nós, vocês que moram aqui na beira da praia, vocês devem sentir que isso está ocorrendo, é inevitável. Né? Existe um aumento significativo, né, dos desastres naturais nos últimos tempos, né? A expansão humana está sendo extremamente grande, né, e o aumento do aquecimento global com concentrações maiores de carbono na atmosfera e também nos oceanos tem levado a uma série de problemas. Não vou entrar aqui no debate da causa e efeito, da influência antropogênica, influência ambiental, mas o fato é que isso está acontecendo, e isso é uma fronteira. Né? Se nós realmente quisermos compreender esses problemas todos, nós precisamos conhecer os oceanos, nós precisamos romper essa fronteira e ver quais são os aspectos principais que nós precisamos desenvolver e estudar. Então, dentro dessa iniciativa, no projeto de Ciência para o Brasil, né, eu tenho colaborado com um grupo de pesquisadores aqui na ABC, né, e nós... que eu vou utilizar uma parte dessas ideias na minha apresentação, né, temos pensado que, para o desenvolvimento de ciências no Brasil, seria importante nós termos três pilares. Três pilares são importantes. Diretrizes científicas sólidas, o desenvolvimento tecnológico, né, e o planejamento estratégico e de cooperação. Né. Infelizmente, só um deles ou só o outro não levariam a um desenvolvimento, a um rompimento dessas fronteiras. E isso eu acho que vai ficar claro com alguns dos exemplos que eu vou passar daqui adiante. Então, dentro do funcionamento dos ecossistemas, um dos temas extremamente importantes de se conhecer é a contribuição terrígena e a produtividade da plataforma continental. A plataforma continental é aquela região até os 200 metros de profundidade, perto dos continentes. Como o professor Val falou, né, no próprio Brasil, um dos principais, principal rio do mundo, né, transfere para os oceanos quantidades significativas de água doce, né, 273 mil metros cúbicos por segundo. Né, só o rio Amazonas, né, nessa região. Então, vocês imaginam esse monte de água saindo nos oceanos, levando com isso água doce, ou seja, diluindo a concentração de sal nos oceanos, levando matéria orgânica, um monte de matéria orgânica, né, levando, em alguns casos, poluentes, né, levando muita biodiversidade nova, organismos, para esses locais. Então, esse assunto é um assunto extremamente importante, principalmente porque o desenvolvimento de atividades no sistema terrestre tem sido muito grande. Né, a agricultura aumentou muito a questão do desmatamento, com isso facilitando a questão da erosão. Né? A agricultura começou a utilizar mais fertilizantes, né? E com isso esses fertilizantes são lixiviados e levados para as áreas costeiras, tanto que alguns estudos têm mostrado, né, que o aumento de zonas mortas, ou zonas com pouco oxigênio em regiões costeiras, tem aumentado consideravelmente. E o impacto disso nos ecossistemas costeiros é você ter uma mudança da energia disponível para predadores móveis, como peixes, baleias, tartarugas, né, para micro-organismos. Né? Ou seja, a partir do momento em que você sai de um ambiente que tem oxigênio suficiente para todos os organismos superiores, você pode chegar num ambiente anóxico ou de hipóxia, onde micro-organismos venham a dominar. Né? E isso tem uma consequência muito grande no ecossistema. E nós precisamos estudar isso. Então, isso é uma fronteira muito importante. A outra fronteira seria, no outro lado dos oceanos, a interação entre essa região costeira, influenciada pela plataforma terrestre, com o oceano aberto, propriamente dito. Os oceanos são um fluido, e, como tal, eles têm movimento e eles têm feições de redemoinhos, de jets, de... Ups, não voltei. Agora eu me perdi, tinha que acontecer, né? Aí. Feições, né, que entram no oceano, feições oceânicas que entram na plataforma, isso permite uma troca muito grande,
né, de organismos, uma troca muito grande de propriedades físico-químicas da água. Né. Então, nesse exemplo aqui, é um estudo de modelagem que foi feito com larvas de peixes, né, larvas de anchoíta, um pequeno peixe do sul do Brasil, né, muitos de vocês conhecem como o alite, que vem lá da Europa, né, aqui a gente tem anchoíta. Então, você tem uma quantidade significativa que pode ser perdida. Isso tem efeito sobre os estoques pesqueiros e assim por diante. Né? Então, esse é um problema muito sério que precisa ser conhecido. Outra questão é a questão do fundo marinho, né, e dos novos biomas que nós temos nessas regiões pouquíssimo conhecidas nos oceanos. Essa figura é um levantamento um pouco antigo, mas ele ainda representa o nosso conhecimento hoje, né, do número de registros de espécies que nós temos nos oceanos, né, em função da profundidade e da distância da costa. Então, vejo que nessa região de plataforma continental, que é esse mar até 200 metros, veja como é pouquinho essa região comparada com o resto dos oceanos. Né, aqui nós conhecemos relativamente bem, mas quando nós vamos para o oceano profundo, nós não conhecemos nada. Isso se torna extremamente importante hoje em dia, porque os oceanos também são palco de novas atividades econômicas, principalmente a mineração. Então, quando as empresas e os governos pensam em minerar essa região, nós precisamos conhecer os organismos, os processos físico-químicos que existem lá, que são bem diferentes. Né? As regiões vulcânicas de fundo marinho, né, existem processos baseados em cadeia de enxofre, com bactérias e ciclos de vida totalmente diferentes que nós não conhecemos. Então, é uma região fascinante de estudo. Um outro problema muito grande é a questão da biodiversidade, né, e da perda de biodiversidade, que é uma questão que está sendo muito colocada, né, e da resiliência dos oceanos. Né. Então, a partir de 1800, se tem visto uma perda muito grande de biodiversidade marinha, cerca de 40% das espécies colapsaram, não se extinguiram, o número de espécies extintas é relativamente mais baixo, mas é preocupante. Né. E isso tem um efeito muito grande em atividades como a pesca, por exemplo, né? Então, uma diminuição significativa da pesca com a diminuição das espécies, da riqueza de espécies, mas também sobre outros aspectos, serviços ecossistêmicos muito importantes, como a questão das áreas de berçário. Né? Recentemente, a gente viu que o Brasil perdeu 23% dos seus mangues. Né? Essas regiões são importantíssimas para a criação de várias espécies. Mais do que isso, os mangues são filtros biológicos que retêm ali poluentes, retêm matéria orgânica, impedindo que elas avancem para os oceanos. Então, a perda de ambientes é uma coisa impressionante, o efeito que isso pode ter. E representa um risco para várias outras atividades que a gente tem. A questão da aquicultura e maricultura continental, oceânica, marinha, que está se desenvolvendo muito grande, associado aos blooms de marés vermelhas, por exemplo. A questão do fechamento de praias, né, para banho, para turismo. Ou seja, uma série de serviços entram em risco devido à diminuição de biodiversidade. E esse é um assunto, né, que nós temos muito para estudar, porque nós temos 8 mil quilômetros de costa, né, e uma situação muito grande de densidade populacional nessas regiões. Bom, um problema de se trabalhar com os oceanos é a questão da variabilidade de escalas. Nós temos processos que acontecem nos oceanos na escala de milímetros e segundos, né, processos a nível molecular, como, por exemplo, a adsorção de poluentes a partículas de silt e argila, né, a alimentação de pequenos organismos do zooplâncton, né, sobre organismos do fitoplâncton. Isso acontece em ambientes altamente viscosos, é como se a gente estivesse no mel. Então, para esses organismos, esses processos, né, você não está na água nadando. Né? Mas a gente tem outros processos, principalmente esses processos que a gente está mais familiarizado, que ocorrem na escala de quilômetros e de dias e de semanas, como a maré, como ondas arrebentando na praia, né, já envolvem uma física totalmente diferente. Então, o estudo dessas questões em diferentes escalas necessita de um treinamento específico, né, e uma série de providências muito importantes.
Bom, vamos falar um pouco sobre a questão das mudanças climáticas. Esse é um assunto muito sério, né, porque os oceanos eles são importantes reguladores do clima. E essas alterações que estão ocorrendo agora, já sabe que elas estão modificando, né, a maneira como esse grande radiador funciona. Né. Recentemente foi mostrado que nessa região aqui das agulhas, né, está tendo um maior fluxo, o que chama de um incremento no vazamento das agulhas, ou seja, águas do Índico entrando na região do Atlântico. Então, essa parte aqui desse grande radiador, né, que envolve águas frias indo dos polos, né, para regiões equatoriais e tropicais, águas quentes das regiões equatoriais e tropicais vindo para os polos, né, esse fluxo está sendo alterado. E, com isso, a gente pode ter consequências, por exemplo, como um maior aquecimento do Atlântico, levando a uma maior evaporação de água, essa água indo parar na região amazônica, né, nessa região, trazendo mais chuvas nessas regiões. Então, todo o ciclo, a interação oceano-atmosfera, né, e as grandes circulações de corrente são também assuntos muito importantes que devem ser estudados com bastante atenção. Como em função dessas mudanças que a gente tem observado, né, as variabilidades elas acabam afetando outras características dos oceanos. Né. Então, aqui, por exemplo, né, esse é um mapa histórico, cerca de 500 mil anos atrás, né, aqui no tempo presente. Então, a gente está vendo que certas propriedades estão aumentando atualmente. Né. Aqui o que eu mostrei, o vazamento das agulhas, né, está aumentando, e, com isso, o percentual de fauna do Índico entrando no Atlântico está se alterando. Né? E também o número de espécies subtropicais em relação às subantárticas também está sendo alterado. Né? Então, todas essas propriedades dos oceanos vão sendo alteradas em função dessas mudanças que estão ocorrendo lentamente. Né? Isso é um aspecto, uma fronteira muito importante. Aqui no Brasil, a gente tem uma série de estudos que podem ser realizados muito importantes sobre esse problema. Opa! Agora foi. Agora me perdi de vez aqui. Quem é que está passando? Não sou eu. Bom, como eu já falei antes, a questão dos eventos extremos, né? Os eventos extremos têm aumentado significativamente. Só para ter uma ideia, nesse gráfico, isso aqui embaixo em vermelho, são os números de terremotos. Né? Terremotos são considerados eventos extremos que não são diretamente influenciados pelo homem. Né? Então, a escala aqui é significativa. Né? E esses eventos extremos eles têm impactos biofísicos sobre a zona costeira, né? A questão dos tsunamis e dos tornados, né? Tem causado devastações em áreas costeiras, né? A questão da erosão muito grande, muito severa, né? Em alguns locais do Nordeste, na região sul do Brasil, lá no Hermenegildo, afeta a biodiversidade, afeta os nossos recursos pesqueiros. Né? Então, uma questão importante. A acidificação dos oceanos, um assunto que está sempre em pauta. Né? A gente sabe que os oceanos, então, estão absorvendo mais CO2, e, com isso, eles estão ficando mais ácidos. Normalmente, a gente pensa na perda daquelas espécies grandes feitas de carbonato de cálcio, que a gente conhece bem, moluscos, os corais são sempre vistos. Né? Então, nesse exemplo aqui, é a concentração de corais em áreas pré-revolução industrial. Então, hoje em dia, nós teríamos um cenário de cerca de 60%, 80% dos corais na pré-revolução industrial. Né? Mas, se os níveis de carbono continuarem aumentando do jeito que se perde, né, vamos ter uma perda muito grande desses recifes de corais, dessas áreas coralinas. Mas o mais preocupante é que, nos oceanos, nós temos organismos invisíveis. Né, e esses organismos invisíveis, como, por exemplo, os coccolitoforídeos, os foraminíferos, são feitos de estruturas calcárias ou de sílica. E eles também vão sofrer com a diminuição do pH. E uma consequência que está sendo colocada hoje em dia é que a diminuição da absorção
desse fósforo e desse carbonato de cálcio por esses organismos do plâncton, vai aumentar a concentração de carbonato inorgânico dissolvido. E, com isso, as águas vão ser mais refletivas. Isso significa que mais luz vai voltar para o céu e menos calor vai ser absorvido nos oceanos. Isso, consequentemente, vai ter influência em uma série de aspectos relacionados com processos térmicos nas regiões oceânicas. Geoengenharia é um assunto que está na pauta do dia, tem se falado muito em ações humanas para se reverter o problema das mudanças climáticas. Nos oceanos se fala em fertilização dos oceanos, aumento da refletividade. Mas nada disso pode acontecer sem um desenvolvimento tecnológico. Nos oceanos, para estudar essas diferentes escalas, estudar esses diferentes processos, se necessita de muita tecnologia. Desenvolvimento de sensores, desenvolvimento de novas plataformas, plataformas que incluem desde animais, hoje em dia, carregando sensores de temperatura, salinidade, sensores biogeoquímicos, ROVs, AOVs, que são robozinhos, drones aquáticos, até satélites. E aí eu acho que é muito importante a gente mencionar a iniciativa do Brasil com a Argentina para a criação do Sabiá-Mar, um satélite dedicado à observação dos oceanos, mostrando que realmente o país tem essa capacidade tecnológica que tem que ser desenvolvida. Eu me solidarizo com a posição colocada aqui antes, que nós temos que desenvolver nossa própria tecnologia. Comprar tecnologia no Brasil é uma coisa que não se faz. Os outros aspectos tecnológicos eu vou deixar para o próximo palestrante, com certeza vai tratar disso com o assunto. Do ponto de vista estratégico, a cooperação internacional é indispensável para o estudo dos oceanos, a gente não pode fazer tudo sozinho. Esse exemplo tem aí várias atividades em andamento no Oceano Atlântico Sul, usando plataformas conjunto com vários países. E, finalmente, eu acho que uma das coisas principais que nós necessitamos para o desenvolvimento da ciência oceanográfica no Brasil, da ciência do mar, é a criação de um Instituto Nacional de Pesquisas, que nem existe o INPE. Esse aspecto ele é importante porque, para você ter um projeto estruturante de longa duração de pesquisas oceanográficas, que envolvem diferentes plataformas de observação, diferentes equipamentos, laboratórios dedicados, desenvolvimento de sensores e equipamentos, os navios, as embarcações, você precisa ter um instituto para rodar isso. As universidades, que fazem grande parte dessa pesquisa hoje em dia, não dão conta disso, não é o fórum adequado. Então, eu vou terminar com essa mensagem da necessidade da criação, sempre muito apoiada essa iniciativa pela ABC e pela SBPC. Lembro que em Natal, na época, foi colocado esse assunto e nós já andamos nisso, tem um estudo pronto. Talvez o CGEM venha falar um pouco mais sobre isso na sua apresentação. Eu vou pular essa parte das observações dos dados. E vou terminar com esse mapa, que esse mapa mostra a distribuição mundial do PIB. E mostrando que boa parte dos oceanos está em países de baixo PIB. Então, que somente com esse esforço internacional de cooperação que nós podemos resolver esses problemas e melhorar a fronteira do conhecimento do país. Porque se nós... não veio aqui. Bom, se nós não podemos conhecer o que nós não estudamos, ou seja, a gente precisa conhecer os oceanos para poder compreendê-los. Muito obrigado.